Ai, Jesus. Acabei de tombar. É brincadeira, viu? Brincadeira, cara. Puxou a cara. A cara puxou. Esquenta a cabeça. Você tá no pão? É, gente. O cara puxou aí. Fiz um machucadinho aqui no meu pé só. Primeira vez na minha vida acontece comigo. Deus é maior. Ô, Jesus Cristo, misericórdia. Você acabar de filmar, você senta ali, cara. Não fica em pé, não. Você é que é o motorista? É, tô bem, graças a Deus. Aqui, ó, você descalça aí, ó. É, rapaz, eu vou lá no... Pô, minhas panelas, foi tudo embora. Deus é maior. Tem que entrar lá dentro e me tirar meus documentos. Não, da bateria? Tem, lá de lá. Lá do motorista. Ah, lá do motorista? Ah. Lá do motorista é a bateria. Aqui, ó. Aí, ó. Cima o catalisador aí.